A presidenta Dilma Rousseff vai fazer na próxima segunda-feira, dia 5, uma visita de Estado à Colômbia. Ela vai ser recebida pelo presidente Juan Manuel Santos, com quem participa do encerramento de um fórum empresarial Brasil-Colômbia. O objetivo da visita é aumentar as relações comerciais entre os dois países. O eixo principal da visita é o empenho dos dois governos em dar mais realce à relação econômica e comercial. A Colômbia é o segundo país mais populoso da América do Sul, é a terceira economia. O comércio e os investimentos entre o Brasil e a Colômbia têm crescido bastante ao longo desses últimos anos, mas ainda está, como em tantas outras situações, aquém do seu potencial. Nós esperamos que sejam anunciados vários entendimentos, ou já em vias de conclusão, ou no início, na área de compras governamentais, de facilitação de comércio, de investimentos mesmo, de medidas governamentais também, para acelerar essas relações.